Olá, você que está acompanhando a programação da Rádio Jaraguá e nossas redes sociais. Operação na cidade de Joinville nesta manhã. Nós conversamos com o delegado Murilo Batalha, que coordenou os trabalhos e falou sobre esta operação que combate ao roubo de caixas eletrônicos. Inclusive, foi tirado de circulação aí arma e drogas. Operação que acabou agora há pouco e neste momento está sendo entregue na Delegacia de Polícia para os procedimentos. Bom dia, é uma operação realizada pela equipe de investigações da 3ª Delegacia de Polícia de Joinville que investigou uma organização criminosa responsável por invadir agências bancárias no estado de Santa Catarina. No data de hoje, 9 pessoas foram presas, 17 mandados de busca e apreensão foram cumpridos, inclusive um dos presos é do estado de São Paulo. Ele também era integrante da organização criminosa. Mais detalhes você vai acompanhar em nosso portal. Acesse e acompanhe o jaraguaim.com.br. E eu volto a qualquer momento na programação aqui da rádio. Daniel Fernandes para a Rádio Jaraguá.